Eles são valentes, não digo mesmo da mente. Pois dá pra ver frente a frente, não são nada inteligentes. Eu tenho um objetivo, não preciso de amigos. E para ser concluído, se lembrarão de Albedo. Não vou ter compaixão. Sou um galvaniano, então mostre respeito. Mesmo que suje as mãos, eu vou pegar aquilo que é meu por direito. E mesmo que eu pereça, tenha que dar minha vida. Mesmo que eu abuse de funções evolutivas. Azimuth encanadores, estamos em dívidas. Vão ser destruídos como as batatas fritas. Posso mostrar o que é o fogo tão frio que queima. Esse humano não é digno de ser uma lenda. E eu irei me libertar dessa forma horrenda. Porque eu sou uma forma suprema.